começou, lógico, com... Invasão de campo agora aqui, Kleber. Invasão de campo. O torcedor invadiu o campo. Um não, mais um. São muitos torcedores nesse momento aqui. O elogio que se faz à torcida do Grêmio durante o jogo, de apoio, de empurrar o time, de cantar, nesse instante, esses elogios passam a ser elogios assim que não... Né? Estão quebrando a cabine do VAR. Tô vendo. Tamo vendo. Tenebrosos. Tamo vendo. Quer dizer, os torcedores foram para a cabine do VAR, para tudo que aparece, tá ouvindo os barulhos e vendo as imagens. Né? A polícia... Pois não. No final do jogo eles atiraram um sapato, um tênis, para a comemoração ali dos jogadores do Palmeiras. Equipamentos de fotógrafos também. Obviamente que não há justificativa nenhuma. Explicação alguma, jogadores dos torcedores ao futebol. Eu tenho visto algumas imagens assim, muitos torcedores durante o jogo inteiro. Você pega a imagem dos torcedores, eles estão sempre com o dedo erguido, eles estão sempre xingando, sabe? Que ficou uma coisa no país, todo mundo acha que tem que mostrar dedo pra todo mundo, né?